Muitos dias já se passaram depois da chegada dessa nova criatura, o Tarbossauro geneticamente modificado, e já começou a atacar aqui alguns integrantes da nossa ilha. O Driossauro parece que vai ser mais uma vítima dele, muitos já faleceram decorrente ao ataque do Tarbossauro modificado, e é a criatura que a gente estava temendo e que chegou para destruir o nosso vale. Ele já atacou muitos, como eu já falei, e olha como está aqui o nosso vale depois de diversas tempestades e também, né, diversas alterações climáticas que desencadearam muita tragédia que infelizmente ocorreram aqui dentro. Vamos ver se os nossos dinossauros remanescentes conseguem combater o Tarbossauro e torcer para que ele consiga ser derrotado finalmente. Ele está aqui com 100% de vida, derrotou o Drill aqui, pegou ele e foi embora, nem quis ficar para devorar a carcaça. O Tarbossauro que tem, vamos ver aqui, cheio de modificações, caraca, velho. Vamos torcer, né? De repente algum herbívoro consegue parar ele. Tá tudo sendo destruído aqui, provavelmente a gente vai ter que mudar de local. Infelizmente teremos que sair dessa ilha aqui, já está completamente tomada pelo problema que a gente teve aqui devido ao habitat e também agora a presença do Tarbossauro. A gente já foi atacado por Scorpius Rex e agora esse dinossauro modificado. Então, não sei se é um local seguro pra gente ficar, melhor a gente mudar de lugar. Temos aqui pelo menos o Spinossauro Irritator perto do Tarbossauro. Talvez ele consiga parar aqui ele. Tá bem próximo um do outro, só que infelizmente não entraram ainda no território. Se bem que o Tarbossauro tá expandindo ele aqui, ó, pelo que dá pra ver. Ó, realmente expandiu. Olha o tamanho que já tá agora. E parece que a gente vai ter chuva. Beleza. Já temos a chuva aí chegando. Tomara que não tenha tornado nem nada. Nossa, a gente já tem um Tarbossauro destruindo e agora vem um tornado ainda mais? Tomara que não. O Spinossauro tá indo pro laguinho ali. O Tarbo tá chegando cada vez mais perto. Ih, beleza. Ih, rapaz, o que, que a gente vai fazer agora? Temos esses Triceratops aqui que podem, de repente, fazer alguma coisa. A gente já perdeu muitos dinossauros. Não parece, mas é porque a gente tinha o dobro do que tem aqui. Tinham muitos, mas agora, infelizmente, acabaram falecendo, né? Acabaram perdendo ali o seu espaço devido à presença não só do Tarbossauro agora, mas também das Scorpius Rex. Pelo menos a gente tem agora o paraíso aqui, que está um pouco seguro. Então, ainda eles podem ficar por aqui para se proteger, mas depois talvez o Tarbossauro, assim como as Scorpius, pode chegar aqui e destruir. Mas por enquanto está tranquilo. Temos bastante saurópodes ainda, o que é muito bom. Temos também o Oscar aqui e temos o Eliminador Master. Parece que o Tarbossauro já está procurando a próxima presa. Vamos ver se ele está com fome. É, já está na metade. Mas não indica muito, né? Porque ele é meio agressivo, então ele vai atacar, não importa se tá ou não com fome. A gente viu que ele atacou o Drill ali atrás e nem devorou ele. E parece que ele já encontrou mais uma vítima, o Triceratops, ali na frente. Ele tá observando pra ver se vai atacar. Já mandou um grito aqui. O Triceratops já ouviu, até se virou. Caraca, o Triceratops vai encarar. É, vai ter que ser, né? Não tem muito o que fazer. Será que o Tarbo já vai conseguir eliminá-lo de primeira? Tá com 100% e 100%. Vamos ver a batalha. Nossa, velho. 29. No, maluco, bota força. Será que pelo menos o Triceratops vai dar uma revidada? Pelo menos um ataque? É, já era. Muito forte. Eliminou. E mais um caiu para o Tarbossauro. E temos uma tempestade. Nossa, ciclone ainda. É, não sei se vai vir tornado, né? Mas a chuva tá forte. Ih, rapaz. Já tô preocupado aqui. Os dinossauros geralmente ficam bastante irritados com a tempestade. Então a gente vai ter que ficar atento pra ver se eles vão começar a sair correndo pra tudo quanto é lado. Inclusive, esses saurópodes, eles podem acabar saindo aqui de um local que é seguro pra ir em direção ao Tarbossauro. O Tarbossauro, por enquanto, não conhece esse lugar. Tá, mas pelo menos não tá vindo tornado nem nada, né? Só essa chuva. Temos alguns voadores aqui ainda, tentando procurar um lugar pra ficar. O Quetzal tá voando aqui, localizando, tentando ver se encontra um lugarzinho.
Eu não sei como é que ele tá aguentando no meio da tempestade. Tá forte o menino. Ó, desceu agora. Vai tomar água. Bom, pelo menos a gente tá vendo que o vento tá forte, mas nada ainda de tornado. Será que o Tarbo... Ó, o Tarbo tá brincando aqui, velho, na chuva. O cara não tá nem aí. E felizmente, pelo que parece, acabou. Aí, ó. Pronto. Não tivemos grandes problemas. Apenas, né, deixou os dinossauros levemente irritados, talvez. Os saurópodes estão aqui ainda, ninguém saiu correndo, beleza. Tá tranquilo. Aí conseguimos resistir a essa primeira leva. E olha só aqui, vai ter batalha territorial? Pelo menos pareciam que estavam se encarando. E aqui a gente tá tendo... Ih, rapaz. Bolota Master versus o Carnotauro Was. Vamos ver? Será que vai dar um ataque? É, o Carnotauro deu um ataque primeiro. 66. Vai, Bolota. Tu consegue. Rabada na cara. 86. Tá encarando ali ainda. De repente o As pode ser que seja um dinossauro que consiga combater o Tarbo. Não sei. 72. Ele dá bastante dano. Pelo menos deu pra ver aqui, ó. Bolota até ficou ferido, eu acho. Deixa eu ver. Será que ficou ferido? Não, acho que teria indicado ali, ó. Não ficou ferido. Mas ficou com a saúde, tipo, 35%. E opa, aqueles triceratops realmente começaram a brigar. Disputa territorial ao lado do Tarbo, que tá descansando ali no meio do mato. Os caras não querem nem saber, velho. Tô se encarando aqui ainda, nenhum ataque. Será que vai agora? Não. Desistiu. O líder saiu, caraca, vai ter que passar pra ele agora. E realmente, ó, tomou a liderança. É disputa não por território, mas pelo líder mesmo. Temos alguns voadores aqui perto do Tarbo. Tem um até pescando, foi embora. Viu a presença do predador e saiu. Ficou com medo. Tá, o outro tá aqui na pedra. É, eles estão indo pra lá e pra cá, né, averiguando pra ver se o Tarbo vai querer atacar eles. Eu acho que não. Até porque é bem difícil um dinossauro terrestre capturar um voador. Mas ele tá olhando ali, ó. Tá tenteando. Deu uma sacudida. Talvez entre pra tomar banho. Vamos ver. É, a gente tem que ficar atento apenas. Parece que o Dimorphodon não gostou nada da presença do Tarbo. Até deu um grito agora. E saiu vazado pra cima. Enquanto isso, o Tarbo tá indo pra cá. Em direção... Ó... Tá indo em direção ao paraíso ali, ó. Quer dizer que agora nem é paraíso mais também, né? Paraíso só de nome por conta que não chega nenhum predador. Mas tá tudo destruído aqui, né? O solo tá bem feio. A gente já não tem pântano mais. Aqui também parece que você perdeu tudo. O Quetzal não tem nem onde ficar, o coitado. Tem que ficar no chão. Ei, beleza. Capaz de ser pego ainda. Ó o Tiger aqui. Nosso Carcharodontossauro. Ele tá voando. Ah, acho que ele vai... Ah, ele vai comer peixe aqui, eu acho. Mas enquanto isso, o Caixa tá caçando cabra porque não tem mais dinossauro pra pegar. Só tem ele aqui nesse canto? Ah, não, tem o Velociraptor aqui, ó. Dois. Tem mais dois lá pra cima. O Tarbossauro acabou de adentrar no território do Espinossauro. Só que o Espino não tá aqui. Eu acho que ele percebeu, né, que... Poderia chegar o Tarbo e vazou. Tá aqui o Espino. Mas tá dentro do território. Ih, rapaz. Talvez a gente tenha um confronto agora. Talvez até o Tarbo vá caçar o Dilo. Tem um Dilo ali deitado, coitado. Nem viu. Ah, mas ele tá aqui no centro agora. Pelo menos ele não tá indo muito pro norte ou pro sul. Tá ficando mais aqui nesse lugar mesmo. Levemente vai até o pântano ali, aonde sobrou do pântano. E aí depois volta pra cá, tá mais ou menos fazendo isso. Quer dizer, se bem que agora ele se expandiu, né, vindo um pouco mais pro território do Espino, mas ele tava mais ou menos nessa localidade ali, ó. Aparentemente a gente tem um outro local que é levemente mais tranquilo. É esse aqui, temos um Coritossauro que tá devorando uma comidinha, o Dimorphodon. Tá só observando aqui o coitado do Corito. O cara tá se alimentando e o outro fica encarando. Sai daí, Dimorphodon, vai pegar tuas comidas. Tá conversando, tá tentando conversar com o cara e o cara só quer comer aqui, né? O Espinossauro parece que fez algumas amizades, né? O pessoal aqui em volta. Os Dimorphos estão meio sociais ultimamente. Só em relação ao Tarbo ali que o outro tinha dado um gritinho.
Mas no geral ali eles estão sempre perto de algum dinossauro. E o Tarbo tá bem próximo. Ih, rapaz. E tá indo, galera. Eu acho que ele vai chegar no paraíso. Será que ele vai destruir tudo lá? Fica essa dúvida então para o próximo episódio. A gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos, muito obrigado, até mais e tchau. Fui!